Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje vou estar ensinando para vocês aonde fica o gerenciador de vídeo. Para vocês que está procurando, então vamos entrar no canal. Ó, clica em meu canal. Automaticamente vai para a página do seu canal. E aqui não encontramos ainda. Você vai clicar em estúdio de criação. Clique em cima e está aqui o gerenciador de vídeo. Clicamos em cima e simplesmente isso. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado, até o próximo.